Vai. Vai. Calma. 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 Tá bravo, ele tá perigoso lidar com ele. Se irrita com esse cara aí, tá? Tá vendo trabalhar com a minha cinta, tá? Pra jogar. Tá cheio de cimento aqui, ó. Cabeça. É que tá, né? Lidar com tipo, ter certos tipos de vida, não tem melhor ficar quieto. Tá? Bota nas mãos de Deus. Bota nas mãos de Deus. Depois não sabe o que existe isso, o que existe aquilo. Né? O que está acontecendo isso? O que está acontecendo aquilo? O irmão fica super estressado. Você vem lá para a chácara. Vou voltar lá para de noite. E deixar para a Trindade, como aquelas barreiras bobas lá. Olha, eu parei de fazer atividade, foi em dezembro, quando eu comecei a escutar que tinha tava aquele problema lá na China. Né? Nunca sabe quando alguém pega e vem de lá, né? Complicado. Vai lá fazer negócio e volta. Tchau, né? Com isso. É complicado, eu vou dar uma paradinha aqui, tá muito longo.
juiz. Não quer se debater comigo, não. A hora é dueto, de todo dia dueto. Wait now for this water coming down, you know? Okay? Okay?